Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. E o jogo já começou. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Silva passou muito bem pelo alto. Chegou pra isolar a bola, tá vacilando ali pela defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. A bola tá vindo. Conseguiu tirar a bola dali. Procurou alguém ali na frente. É agora, grande chance para ele. Arriscou. Que perigo, essa foi por pouco. Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente, irritado. Um lance de pura displicência. Ganso. Os times estão se estudando neste início de partida, tentando achar o melhor caminho para o gol. Jogou a bola lá para frente. Gilberto Júnior. Tentou o passe. Matheus Ferraz. E ainda no 0-0. Desarmou o adversário e saiu com ela. Partiram da defesa para o ataque. Opa, que presente para o adversário. Toque pelo alto. O Botafogo de Ribeirão Preto só escapou dessa porque ele deixou a bola escapar por ali. Ele não pode se abalar com o erro. Bola para frente, mas bem que ele podia ter feito isso lá na casa dele. Ganso. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Renato Sanches está ali, saltou e tocou de cabeça. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Jogou na frente para ver o que dá. Ele mandou a bola para frente. O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Dominou a bola, pode cruzar. Desvio na zaga. É escanteio. Fez o lançamento para frente. Lançamento por entre a defesa. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Ganso.
Ganso. E ele consegue o desarme. Mário Fernandes. Silva. Lá vem o time para o ataque. Recebe Silva. Ganso. Meteu a bola para frente. Ganso. Só mais 5 minutos para o intervalo. Renato Sanches roubou a bola na hora certa. Apareceu bem na hora. Ganso. Recebeu. Vem a batida. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele conseguiu uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Chaka. Silva. Dybala. Metida de bola por cima. Exagerou na força, hein? Bola do goleirão. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. A bola rola de novo. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. Renato Sanches. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Mário Fernandes. Chaka. Marquinhos. Recebe Silva. Bola enfiada entre a marcação. O árbitro marcou escanteio. Ganso vai mandar a bola direto para o ataque. Gilberto Júnior. Chegou cortando na hora H. Fez a inversão do jogo. Matheus Ferraz. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Lá vem o contra-ataque. Vem o passe. O Botafogo de Ribeirão Preto se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é timing. Isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Ganso. Meteu um bico nela, lá pra frente. Mandou a bola pro ataque. Olha a batida. A batida. Gol! Um gol que pode valer os 3 pontos. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Caminho aberto, 1 a 0. Olha, eu até queria ter o salário do técnico desse time, dos jogadores também.
mas eu não queria estar na pele dele agora. E se ele manda os caras pressionarem lá na frente e toma um gol na saída no contragolpe? E se ele manda o time recuar e também leva o gol? Qualquer decisão pode ser um desastre, porque tem muito tempo de jogo ainda. Gilberto Júnior. Chutão pra frente. Chutou. Bela defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Nenê. Metida de bola ali pro companheiro. Ayrton. Ayrton lançou pra frente. Vai ter gente nova entrando em campo. O time não perdeu a chance. Fez 1-0. A metida de bola. O Botafogo de Ribeirão Preto colocou o sangue novo em campo. Emendou! Tagliafico. Vem a batida! Mandou mal. Se entra é um golaço. Como não entrou, pode cornetar o cara. Chegou a hora da substituição. Yuri Oliveira. Ganso. Abriu o jogo lá na direita. O time conseguiu o contra-ataque. A posição é boa. Não tem impedimento. Segue o jogo. A batida. Essa era para fazer 2-0. Se ele tivesse feito o gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. Substituição, vai ter sangue novo em campo. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. Começou bem a temporada, a torcida está satisfeita com ele nessa estreia. Está em boa posição, vem a batida! Gol! Agora são 2 gols de vantagem. Deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram, o adversário recuperou a bola e foi para dentro, né? Bobearam e mereceram o castigo. O técnico tem estrela, o jogador mal entrou e já fez o gol. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol? Agora são 2 de um lado e nada do outro. Jogou na frente para ver o que dá. Está armado o contra-ataque. A metida de bola pela direita. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Bola enfiada pelo meio da defesa. Nenê cruza. Cortou com a pontinha da chuteira. Fluminense vive um momento de pouca criatividade na hora do último passe. Precisa tentar alguma coisa diferente para dificultar a vida da defesa adversária e fazer um gol, né? Protegeu bem a bola. Meteu a bola ali na ponta. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos. Recebe Ganso. Ayrton decidiu jogar pela ponta. Olha a bola chegando.
pegou e não largou. Acabou, fim do jogo. O Botafogo de Ribeirão Preto, agora depois dessa vitória, pode ficar confortavelmente esperando o jogo de volta. Enquanto isso, outro time vai entrar pressionado. Algum comentário sobre a partida de hoje? Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a...